E agora ela vai sair, tá? Agora todas já estão 0,3 e eu vou colocar o rosa também, tá bom? Então é assim que faz para cortar na tesoura. Para salvar em PDF agora. Para salvar em PDF, precisa estar com essa configuração aqui, com espessura nas linhas. Senão, ele vai salvar sem linha e você não vai conseguir saber onde precisa cortar. Então, você precisa ter no seu computador instalado o PDF Creator. Você instala no seu computador. Quando tiver instalado, ele vai aparecer aqui, ó, nas impressoras. Você procura ele aqui, clica nele. E clica em imprimir. E aí ele vai salvar em PDF. Você pode enviar para a gráfica ou enviar para quem você quiser imprimir para você.